Daquela preguiçinha. Mas não vamos ter preguiça não, gente, porque nós estamos na nossa segunda aulinha do dia. E nós vamos rever a letrinha I num videozinho que tia Dani trouxe pra vocês. E tia vai explicar uma outra atividade que vocês vão fazer hoje. Isso mesmo. E tia vai ter uma tarefinha pra vocês fazerem em casa, certo? Então vocês se preparem aí, porque tia vai trazer muita coisa legal hoje no videozinho pra vocês, certo? Na aulinha de agora pra vocês. Então prestem atenção no videozinho que tia vai mostrar pra vocês da vogal I que nós estudamos na nossa primeira aulinha. Olá, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Que legal! Vocês querem aprender uma letrinha nova hoje? Então vamos lá! Hoje vamos aprender a letra I. Repitam comigo. I. Índio. Igreja. Yo-yo. Ilha. Iguana. Isqueiro. Injeção. Ingresso. Impressora. Que legal! Você conseguiu! Vamos repetir todas as palavrinhas agora? Vamos juntos! Índio, iglu, igreja, ioiô, ilha, iguana, isqueiro, injeção, ingresso, impressora. Parabéns! Você conseguiu! E aí, meus amores, vocês prestaram atenção no gatinho, que ele explicou a letrinha I pra vocês e mostrou várias imagens com a letrinha I. I de iglu, I de igreja, I de impressora. Ele mostrou um monte de figurinhas pra vocês, né? Um monte de imagens que começava com a letrinha I. Agora, meus amores, tia vai conversar com vocês com relação ao que vocês sabem fazer sozinhos, né? Tia quer saber o que é que vocês sabem fazer sem a ajuda da mamãe. Porque quando vocês são bebezinhos, né? Quando vocês lá tinham acabado de sair da barriguinha da mamãe, vocês não sabiam fazer muita coisa sozinhos, né? A única coisa que vocês sabiam fazer sozinhos era chorar, né? É o que vocês sabiam fazer sozinhos. Então, vocês assim que sai da barriguinha da mamãe, vocês começam a fazer tudo o que precisa com a ajuda da mamãe, né? Com a ajuda do responsável, no caso é a mamãe
ou o papai. Então eles ajudam vocês a tomar banho, eles ajudam vocês a se alimentar, não é? Eles ajudam vocês a se vestir. E agora que vocês estão maior um pouquinho, né? Que vocês já têm 5 aninhos, tia quer saber o que é que vocês sabem fazer sem a ajuda deles, né? Porque quando vocês eram bebezinhos, eles ajudavam vocês a fazer praticamente tudo. E agora? O que é que vocês sabem fazer sozinhos? Então vocês, com a ajuda da mamãe e do papai, vão pedir para que faça, ajuda vocês a fazerem um vídeo, certo? Mostrando o que é que vocês sabem fazer e mandar para a tia Dani, certo? Porque esses vídeos que vocês fizerem, tia vai botar na próxima aulinha para vocês, certo? Então quem fizer o vídeo, traz para tia Dani, manda para tia Dani, certo? Pelo WhatsApp da tia Dani. E tia Dani vai editar, vai deixar bem bonitinho para passar para vocês, mostrando o que é que vocês sabem fazer sozinhos. Então, por exemplo, vocês estão no banheiro e sabem escovar os dentes sozinhos. Então, mamãe ajuda vocês a filmar, né? Mamãe vai estar lá filmando. E vocês dizem, ó, tia Dani, eu sei escovar meus dentes sozinhos. Né? Agora, na parte do banho, por favor, gente, não pede pra mamãe filmar não, viu? Só o que vocês realmente sabem fazer sozinhos. Eu sei que alguns de vocês já sabem fazer, já sabem tomar banho sozinhos, né? Isso não precisa mostrar a tia Dani. Isso a tia Dani já sabe. Tia quer saber as outras coisas, certo? Se vocês sabem comer sozinhos, sem que a mamãe dê a comidinha pra vocês. Se vocês sabem amarrar o cadarço do tênis sozinhos, né? Então vocês procuram algo que vocês sabem fazer sem a ajuda de um adulto e pedem pra mamãe filmar. Agora tem que estar fardado, certo? Lembre-se que nesse vídeo que vocês vão fazer pra tia Dani, vocês têm que estar usando a farda da escola, certo? Porque é uma atividade extra que tia tá passando pra vocês, né? Que conta com uma atividade, certo? Então tia quer que vocês realizem essa atividade com o fardamento da escola, certo? Então mostrem o que vocês sabem fazer. Façam um vídeo direitinho, bem bonitinho, bem caprichado. Manda pra tia Dani que eu vou mostrar na minha próxima aula pra vocês, certo? Então até sexta-feira tia Dani espera esses vídeos que vocês vão estar realizando junto com a mamãe e com o papai de vocês. Gente, eu já tô imaginando o que é que vocês sabem fazer sozinhos. E eu tô super curiosa pra ver o vídeo de vocês. E não esqueçam, gente, tia vai mostrar esse vídeo na próxima aulinha da próxima semana pra vocês, certo? Então façam bem bonitinho, bem direitinho e manda pra tia Dani, certo? Não precisa ser um vídeo longo, não. Escolha algo que vocês sabem fazer sozinhos, né? Vocês acham que vocês agora são adultos, né? Que já são grandezinhos, já estão grandes. E façam um vídeo pra tia Dani, certo? Lembrem-se que tem que estar o quê? Fardados, isso mesmo. Ai, gente, tia tá curiosa pra ver o que vocês vão mandar na tia Dani. Então não esqueçam, façam essa atividade. É uma atividade extra, viu, gente? Então realizem, viu? E agora vocês vão pegar o livrinho. Deixa a tia Dani pegar aqui o livrinho. Vocês vão pegar esse livrinho aqui, ó. O de Natureza e Sociedade, que é o livrinho laranja. Certo? Vão pegar esse livrinho e vão abrir na página 17. Então procura, ó. Vá passando de folhinha em folhinha e olhe no cantinho da página das folhinhas para ver se vocês acham o numeral 17, 1 e 7. 17, 1 e 7. Achou? Quando achar, deixa abertinho que tia agora vai botar aqui também para vocês maior, para que vocês possam ver e entender o que a gente vai fazer nessa página aqui de Natureza e Sociedade. Certo? Então, meus amores, vocês pegaram o livro de Natureza e Sociedade, que foi o livrinho laranja, e abriram nessa página aqui, 17. Antes da gente começar a responder e antes da tia começar a explicar, eu já vou escrever logo a data em cima,
da página de vocês. Então já escrevam também com a ajuda da tia Dani. Escrevam lá. 22-02. Já façam logo. Façam logo. Tia já começou a fazer na data. Porque tia Dani sempre esquece. Vocês já sabem que tia Dani é meio estabanada, meio esquecida, né? Então, se eu não lembrar logo, tia não faz. Fizeram? Então vamos lá, aula. Na atividade que nós temos aqui no livrinho de vocês de Natureza e Sociedade, vocês vão marcar um X no que vocês conseguem realizar sozinhos, sem a ajuda da mamãe e do papai, certo? Que vai ser igualzinho à atividade extra que tia tá mandando, tá pedindo pra que vocês façam em casa, não é? Do videozinho. Vocês vão fazer o vídeo realizando uma tarefa, algo que vocês não precisem da ajuda da mamãe e do papai, né? Então vocês vão fazer esse videozinho e mandar pra tia Dani. Fardado, certo? Então aqui nós temos a primeira imagem, ó. Nós temos aqui o menino trocando de roupa. No caso, ele tá tirando a blusa, né? E vai colocar outra. Ele sabe fazer isso aqui sozinho. Se vocês souberem fazer isso aqui sozinho, sem a ajuda da mamãe e do papai, vocês vão marcar um X no quadradinho, certo? Posso ser que tenha aqui várias coisas que vocês sabem fazer sozinhos. Então, vocês vão marcando X no que vocês sabem fazer, certo? Sem a ajuda da mamãe e do papai. Aqui, ó, no outro aqui, ó, nessa outra imagem aqui, né? Nós temos um menino manuseando uma folhinha com a tesoura. Então, ele sabe usar a tesoura e cortar direitinho o papel. Se vocês souberem fazer isso, marca um X, certo? Aqui, nessa próxima imagem aqui, nós temos uma menininha comendo uma frutinha. E ela tá comendo até com garfo, gente, né? Não é todo mundo que sabe espetar o garfozinho, né? Usar o garfo e espetar direitinho na fruta e colocar na boca, né? Isso precisa de muita precisão, muita coordenação motora para fazer isso. E força na mão, né? Então, se vocês souberem fazer isso, vocês marquem um X no quadradinho, certo? Agora vamos olhar aqui a próxima fileira aqui de imagens. Nessa próxima fileira aqui, nós temos uma criança tomando banho sozinha. Aqui, ó, nós temos um menininho tomando banho sozinho. Se vocês souberem fazer isso, tomar banho sozinho, vão lá no quadradinho que fica embaixo da imagem e marquem um X, certo? Aqui nós temos uma menina escovando os dentes, gente. Ela sabe escovar os dentes sem a ajuda da mãe e do papai. Se vocês souberem fazer isso também, escovar os dentezinhos sem a ajuda da mãe e do papai, marca um X no quadradinho. Tia já tá marcando X em tudo, porque você fazer tudo, né? Agora aqui, nós temos agora essa menininha, ela tá se olhando no espelho e penteando o cabelo. Gente, eu sei que na idade de vocês é complicado, principalmente para as meninas, não é? Principalmente para as meninas é complicado escovar e pentear o cabelo certinho, né? Porque as meninas têm cabelo longo, não é? Tem um cabelo bem comprido, maior do que o dos meninos. Então, se vocês souberem pentear direitinho o cabelo de vocês, eu aposto que os meninos sabem, né? As meninas que devem sentir um pouquinho mais de dificuldade porque o cabelo é maior. Então, marquem um X. Agora vamos para a próxima fileira de imagens aqui embaixo, ó. Vamos lá? Aqui embaixo nós temos um menino andando de bicicleta sozinho. Gente, vocês observem que a bicicleta do menino, ele tem rodinhas de apoio, certo? Tia não tá falando de andar de bicicleta sem as rodinhas de apoio, não, certo? Se vocês souberem andar de bicicleta com rodinhas de apoio ou sem rodinhas de apoio, tanto faz. Se souberem fazer isso sem que o papai ou a mamãe esteja segurando a bicicleta, marquem um X. E esse daqui, ó, é mais divertido, ó, pular corda. Gente, tia adora brincar de pular corda, certo? E é uma das atividades que eu mais gosto de fazer. Então, tia não gosta de ir pra academia, não gosta de fazer
nenhum esporte, mas que eu não deixo de fazer uma atividade física. O que é que eu uso? Eu uso a corda para ficar brincando e pular corda. Então, se vocês sabem pular cordinha, né? Marquem um X também. E a última imagem é uma menina, né? Amarrando o cadarço sozinha. Tia já sabe que tem alguns de vocês que sabem fazer, sabem amarrar o cadarço sozinho. Quem é? Jurandir. Tia já viu Jurandir amarrando o cadarço sozinho. Então, quem souber fazer isso, fazer aquele, ó, dar um nó no cadarço, fazer o lacinho, né? Quem souber fazer isso, marca um X, certo? Muito bem, gente. Então, nós terminamos agora a nossa atividade do livrinho. Então, essa foi a atividade, gente. Essa foi a atividade onde vocês vão observar o que é que vocês sabem fazer, não é? O que é que vocês sabem fazer sozinho, sem a ajuda da mamãe e do papai, né? Então, vocês vão dizer à tia Dani o que é que vocês sabem fazer. Lembrando que essa foi a atividade do livrinho de vocês, não é isso? Mas tem aquela outra atividade extra que tia Dani passou pra vocês, que foi do quê? De fazer o vídeo e mandar pra tia, certo? Então, agora vocês vão fechar o livrinho, guardar o livrinho, certo? Todos os livrinhos que tia Dani agora vai explicar pra vocês as atividades que vocês vão fazer em casa, certo? Então, meus amores, peguem um livrinho. Peguem não, né? Vocês da atividade, a primeira atividade que vocês vão fazer em casa, né? Que tia vai mostrar agora pra vocês, é do livrinho de Natureza e Sociedade, que é esse daqui, ó, laranjinha, certo? Então, nesse livrinho aqui, vocês vão abrir, né, mais tarde, não é agora não, certo? Vocês não precisam fazer essa atividade com tia Dani agora não. Vocês vão abrir ela na página 13, 1 e 3. Vai lá, procura na página 13, que tia já tem até aqui, ó. Tia já tem até aqui no meu quadrinho, ó. Eu tenho aqui, ó, no meu quadrinho, a página 13 do livrinho de vocês, onde vocês vão realizar essa atividade aqui. Tia Dani, o que é essa atividade aqui? Nessa atividade aqui, meus amores, nós temos um calendário. O que é calendário? É onde fica, né? Onde a gente consegue visualizar os dias da semana. Segunda, terça, quarta, quinta, que tia ainda vai ensinar pra vocês. Os meses do ano, né? Da janeiro, fevereiro, março, que tia também ainda vai explicar pra vocês. E onde fica os números das datas. Isso mesmo. Tudo isso a gente encontra no calendário, fora o ano que nós estamos observando aquele calendário, né? Mas o que tia quer saber aqui, lembra que tia disse pra vocês na atividade, ou na aulinha, que tia quer saber o que é que vocês conseguem fazer sozinhos, que vocês sabem fazer sozinhos? Então, agora a tia Dani quer saber o dia, isso mesmo, gente. Eu quero saber o dia em que vocês fazem aniversário. Então, tia, quer que vocês façam aqui junto com a mamãe, com o papai. Escrevam aqui no calendário, vamos observar aqui o que vocês vão ter que fazer. Aqui em cima, ó, tem uma parte bem ampla, sem linha nenhuma, ó. Nós temos um retângulo aqui bem grande, sem linha nenhuma. Aqui dentro, vocês vão escrever o mês que vocês fazem aniversário. Então, aqui vocês escrevem o mês que vocês fazem aniversário. Então, preste atenção, porque vocês já vão conseguir fazer isso aqui com a ajuda da mamãe e do papai. Então, vocês já explicam a ele o que é que vocês têm que fazer. Aqui o mês que vocês fazem aniversário, que é o mês de janeiro, fevereiro, março, abril. Então, vocês vão escrever, certo? Aqui embaixo, vocês vão escrever os numerais do mês, certo? Em que vocês fazem aniversário. Então, vocês vão pedir, mamãe e papai vai pegar o calendário, vai olhar lá o calendário desse ano, certo, gente? De 2021. Então, mamãe e papai vão pegar lá no calendário de 2021, né? Vai colocar aqui o mês do aniversário de vocês. E eles vão ver, vão visualizar, certo? Em que dia caiu o aniversário de vocês nesse ano, certo? Por exemplo, aqui, ó, tia Dani vai escrever o meu. Eu vou escrever aqui, meu aniversário é em abril. Então, tia vai escrever aqui, abril.
Vocês também vão escrever o mês de aniversário de vocês, não é? Vai escrever abril. Eu vou olhar aqui no calendário, que tia Dani tem aqui no celular, vou olhar aqui no celular mesmo, certo? Tia Dani vai olhar no celular. Vou olhar no meu celular o mês de abril desse ano, certo? O primeiro dia do mês de abril, o primeiro dia do mês de abril começa na quinta-feira. Então, tia vai começar escrevendo aqui, ó. Então, o mês de abril ele vai até 30. Então, vou escrever de 1 até 30, só que começando aqui da quinta-feira. Porque o meu primeiro dia do mês de abril não começa no domingo, não começa na segunda, não começa aqui, ó. Então, tia vai riscar aqui, ó. Não começa nesse dia. Abril não começa nenhum desses dias, nem segunda, nem terça, nem quarta. Começa na quinta-feira. Então, a partir aqui de quinta-feira, a tia Dani vai escrever de 1 até 30. Que o mês de abril vai até 30. Então, eu vou escrevendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E eu vou parar no dia do meu aniversário, aqui, ó. No dia do meu aniversário é dia 14. Então, vou escrever aqui 14, né? E vou continuar, mas eu sei que o dia 14 é o mês do meu aniversário. 14, 15, 16. Eu quero o calendário, esse calendário aqui do mês de vocês, completo, certo? Com todas as datas, nesse ano certinho. 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pronto. O mês de abril vai até o dia 30. E agora o que é que acontece? No final do livrinho de vocês... E depois, gente, que vocês fizerem tudinho, né, o calendário de vocês completo, do mês que vocês fazem aniversário, certo? Lembrando que esse mês aqui, gente, tia Dani colocou do meu aniversário, certo? Então, meu aniversário é no mês de abril. Tia já completou aqui no calendário os dias todinhos desse ano do mês de abril, não é? E lá no final do livro de vocês, olhem, na página 127... Na página 127, 127, tem essa imagenzinha aqui. Vocês não vão cortar isso aqui não, certo? Vocês só vão cortar essa daqui, ó. Onde tem um bolinho. Então, vocês só vão cortar o bolinho. Esse daqui vocês deixam, viu? Que é de outra atividade, né? De agora não. Vocês vão cortar esse daqui, só o bolinho, certo? Vai cortar o bolinho. Quando vocês cortarem um bolinho, vocês vão colocar no dia... do aniversário de vocês. Então aqui, tia vai, no caso, eu iria cortar o bolinho, que eu não vai cortar o livro agora. Eu ia cortar o bolinho e ia colocar no na data do meu aniversário, que é o dia 14, 1 e 4, né? Então vocês vão fazer isso aqui também. Então tia colocaria aqui, ó, no numeral 14. Eu colocaria aqui. Ó. Então eu quero ver, gente, quando vocês chegarem, né, na escola, tia quer ver qual é a data do aniversário de vocês, certo? Eu quero saber qual é a data do aniversário de vocês, certo? Então, vocês vão escrever no calendário o mês do seu aniversário, os dias todinhos, completando, certo? Os dias todinhos e vão colocar aquele bolinho que tem lá no final do livro no dia do seu aniversário. Entendido como é que vocês vão fazer? Certo? Vocês vão saber fazer direitinho, não é? Vão sim! E agora nós vamos para o próximo livro que vocês vão fazer em casa. Que é aquele livrinho de linguagem. Esse daqui, ó. Esse daqui, ó. Esse daqui é o livrinho de linguagem, ó. Esse daqui. Então, meus amores, vocês pegaram o livrinho de linguagem, né? Vocês vão fazer atividade em casa, não é? Vocês vão pegar o livrinho de linguagem e vão abrir nessa página aqui, ó, na página 61, que é depois daquela atividade da iguana que nós fizemos, certo? De circular as imagens que iniciavam com a letra
com a letrinha, com a vogal U, né? Então aqui vocês vão fazer o mesmo que vocês fizeram lá na caligrafia. Vocês vão cobrir a letrinha I minúscula e repetir ela 3 vezes. Lembrando que tem que sempre repetir 3 vezes. Tia vai bater nesse martelo, ó. Pra que vocês nunca esqueçam que na hora que vocês forem repetir uma letrinha, vocês têm que repetir só 3 vezes, certo? Pra que o caderninho, o livrinho de vocês fiquem bem organizadozinho, certo? Então vocês vão cobrir a letrinha I minúscula e vão fazer ela, certo? Lembrando que não pode passar da linha transparente a letrinha I minúscula. E a letrinha I maiúscula você passa da linha transparente, só que você inicia ela na parte de cima do retângulo e desce até a linha mais forte, não é isso? Então, tia já ensinou a vocês como é que vocês conseguem fazer, não é? A letrinha I minúscula e a letrinha I maiúscula. E aqui embaixo, meus amores, vocês vão ligar os nomes iguais. Só que daquele mesmo jeito, gente. Vocês vão ligar os nomes que estão aqui, ó, cursivo, para os nomes aqui que estão em bastão. Tia vai fazer isso aqui de novo com vocês, certo? A gente já fez uma atividade nesse estilo, certo? Só que foi pintando. E agora nós vamos fazer só ligando. Então, tia só vai mostrar pra vocês um exemplo. Aqui eu tenho o nome Igor, I maiúsculo, o G, o O e o R. Então, aqui do outro lado eu vou procurar essas letrinhas, só que em bastão. Eu vou procurar o I maiúsculo, o G, o O e o R. Ó, aqui tem o I e o S, já não é esse. Aqui tem o I e o R, já não é esse, porque aqui o que tia tá procurando é o I e o G. Aqui tem I e V, não é esse. Aqui eu tenho o I, o G, o O e o R, então é esse. Então eu vou lá e ligo, ó, esse retângulo para o outro retângulo do meio, da mesma palavrinha, só que com a forma das letrinhas diferentes, certo? A mesma coisa vocês vão fazer isso com as outras palavrinhas. Certo? Que tudo aqui, gente, é nome de pessoa, certo? Nós temos aqui Igor, Isa, Ivo, Isabel, Iracema, Ícaro e Ivan. Então, todos esses nomes aqui são nomes de pessoa. Por isso que estão iniciando com letrinha I maiúscula, certo? Então, essa é a atividade que vocês vão fazer em casa no livrinho de linguagem. Tia vai te tirar aqui as coisinhas, tia vai tirar o meu quadro aqui e já eu volto pra me despedir de vocês. Então, gente, num piscar de olhos, tia já apareceu aqui sem o meu quadro, né? Então, tia vai despedir de vocês agora. Chegou o fim da nossa aulinha. Mas lembrando, não esqueçam de mandar o vídeo pra tia Dani do que vocês sabem fazer sozinhos. Né? E não esqueçam de fazer aquela atividade do aniversário, certo, gente? Porque a atividade do aniversário de vocês é muito importante. Vocês já sabem do aniversário de tia Dani. E agora eu quero saber do aniversário de vocês. Porque para cada mês, certo, tia vai vir aqui e vai fazer um vídeo dos aniversariantes do mês. Então façam essas atividades, certo? E pra tia Dani fazer a festinha do aniversário do mês de vocês. Certo? Pra gente comemorar juntos o aniversário de vocês. Certo? Então, um grande beijo. Até a próxima aula. Tchau, tchau, gente!